E nós estamos aí próximo do dia da eleição. Próximo domingo, dia 6 de outubro, as eleições municipais. E até o próximo domingo, candidatos e eleitores devem ficar atentos à legislação eleitoral. O que pode e o que não pode nesse período que antecede o dia da eleição, nessa reta final de campanha, para evitar problemas com a justiça. Bem, e para esclarecer dúvidas sobre esse período, até o dia da eleição, recebemos mais uma vez aqui no Jornal da Onda, com muita alegria, o doutor César Rodrigo Iotti, juiz eleitoral da 220ª Zona Eleitoral dentro da comarca de Piuí, que abrange as cidades de Piuí, Capitólio, Vargem Bonita, São Roque de Minas e também Doresópolis. Olá, doutor. Bom dia. Seja muito bem-vindo mais uma vez. Bom dia. Obrigado pelo convite e, mais uma vez, a rádio abrindo as portas aqui para a Justiça Eleitoral. Muito obrigado. Bom dia. Tá certo. Doutor César, bom dia. Seja bem-vindo. Um prazer recebê-lo aqui mais uma vez. Ontem, dia 3 de outubro, encerraram-se algumas atividades que os candidatos podiam realizar, que era a propaganda eleitoral gratuita no rádio, na televisão, também a realização de comícios, né? Hoje, 4 de outubro, nós temos aí uma novidade, 48 horas antes da eleição, do dia da eleição, inicia-se a vedação de propaganda paga ou impulsionada nas redes sociais. E o candidato, também o eleitor, eles devem ficar atentos a isso. Agora, eu gostaria que o senhor explicasse um pouco mais sobre isso. Essa é uma grande novidade da resolução e muitos podem passar despercebido com isso. 48 horas antes, artigo 87 da resolução, disse 48 horas antes, o candidato, ele não pode mais impulsionar. Me informei com algumas redes sociais, elas mesmas já iam cortar. Por causa que fazia esses bloqueios, mas sabe como é, né? Tem as fugas aí que pode ter as VPNs da vida, sim, né? Tentar, sim, fugir disso, mas então esse é o alerta. E para o eleitor, todo mundo imagina que no dia da eleição, a boca de urna seria entrega dos santinhos, mas a gente sabe que esses santinhos estão meio desuso, apesar de tá diminuindo bem. Antes era um monte, agora já tem um montinho, não é um montão, é um montinho. Só que o grande problema que é as redes sociais. No dia da eleição, você passar propaganda eleitoral através do seu celular nessas redes sociais é crime para o eleitor, então você tem que tomar muito cuidado. Multa de 5 a 15 mil e ainda pode pegar uma sob pena de prisão, que pode ser substituída por 6 meses a 1 ano. Então é pesado isso. Vai falar, eu não sabia. Não é novo isso, mas o eleitor tem que ficar muito atento. Porque vai lá, deixa eu falar, estou indo votar, vote no fulano de tal. Isso é propaganda. Isso é propaganda e manda para todo mundo. Isso pode ser caracterizado de propaganda. Então cuidado, eleitor. Tá certo. Doutor César, amanhã, sábado, né, dia 5, um dia antes das eleições aí, ainda podem ser feitas carreatas, podem ser feitas propagandas, inclusive com distribuição de material impresso. Isso vai até às 10 horas às da noite. Às 10 da noite. Sabe quando você falou sábado, amanhã, passou tão rápido, me deu um frio na barriga agora, que é verdade. Amanhã é verdade. Já, a gente já está nas preparações, até amanhã, respondendo a sua pergunta, sim, até às 10 horas da noite. Mas amanhã, cedo, nós fazemos algo diferente, que é o sorteio de algumas urnas, que é para validação das urnas, de teste de autenticidade do que foi feito nas urnas. Amanhã, a partir das 9 horas, vai ser transmitido até pelo YouTube, direto do tribunal. Eles vão sortear várias urnas no estado, isso não é só de Minas, isso é no Brasil todo, está nas resoluções. Amanhã sorteia a urna, então amanhã, a partir das 8 horas, já estou no cartório, aguardando, porque pode ser que uma das nossas urnas sejam sorteadas. Possam ser sorteadas. Exato. E essas urnas, como que funciona? Eles jogam a sessão, a urna. Se for Piuí, por exemplo, ou Doresópolis, ou Vars, qualquer cidade, qualquer urna pode ser. Eles vêm buscar a urna e levam do jeito que está, na caixa, porque a caixa são lacrada, levam direto para Belo Horizonte e lá vão fazer o teste da se está correto mesmo. Só para aquilo que fala, se está... Os vereadores estão lá, os prefeitos estão lá, os eleitores estão lá, se tem alguma fraude, então é aleatório. É bem legal isso aí, eu acho isso bem legal. Zerada, né? Isso, é bem legal isso aí. Tá, a logística começa a partir de amanhã, às 8 horas. Tá. Doutor, nós falamos, o Paulo disse aí, em relação à distribuição de material impresso no sábado até 10 horas da noite, amanhã até às 10 horas da noite. É comum que na madrugada do domingo,
Muitas pessoas fazem um derrame de santinho, material impresso, principalmente próximo dos colégios eleitorais ali, das escolas, onde vai ter ali a votação. O que o senhor fala sobre isso? Primeiro, para mim, é falta de educação, né? Não vou falar da lei. Para mim, alguém que joga papel na rua, aleatório, vai contra o meio ambiente, é falta de educação. Vou jogar papel. Minha mãe me ensinou que jogar papel na rua tem que jogar no lixo, né? Então, agora deixar essa questão moral do lado, legal. Isso pode caracterizar, inclusive, um crime. Agora, o que, que é? O candidato falou assim, eu não sabia que iam jogar isso. Bom, então quem que jogou? Quem que jogou? Foi o seu adversário? Me pergunto, como que seu adversário tem milhares de santinho para jogar? Ou foi o seu cabo eleitoral, ou foi o seu adversário, então? Mas como o seu adversário teve acesso a milhares disso? Então ele pode ser... Antes tinha aquilo, eu não sabia. Houve nova modificação também, resolução, questão dos santinhos, que pode ser caracterizado, sim, de fazer propaganda extemporânea, que é após as 10 horas. Então, cuidado aí, né? E vamos estar atentos. Vamos estar atentos. Doutor César, no dia da eleição, né, dia 6 de outubro, vamos aí entrar em alguns temas que são permitidos e que são proibidos. Em relação à manifestação das pessoas ou de grupos políticos, é permitida a manifestação desde que ela seja individual e silenciosa. Exatamente, isso é permitido. A pessoa pode, inclusive, votar, ir lá votar com uma bandeira, com um broche, ela pode. O que ela não pode fazer, o Paulo, o Edgar, o César, vamos lá, a gente vai dos três com a camiseta, a gente fica conversando lá na frente. Isso não pode. Aglomeração. Aglomeração. Ah, mas o que é aglomeração? Para mim, três pessoas já é aglomeração. Se está com as camisetas, claro, né? Se está com os três vestidos como civil, não, né? Mas está assim, com camiseta. Algum objetivo tem. Numa eleição municipal daqui, eu vi o candidato vestido na frente da escola. O que o senhor está fazendo aqui? Perguntei. Ah, estou aguardando minha esposa para votar. Falei, sua esposa vota aqui? Não. Então, que esposa o senhor está esperando aqui? Ou o senhor sai, eu vou te prender. Quer dizer, sabe aquelas burlas? Sabe aquelas burlas de... Não sei. Bem, nem antes da pessoa votar, ela deve ficar ali próxima à escola. E depois que votar também... Tchau. Tchau. Vai para casa. Nós estamos ali para votar, exercer a nossa cidadania e ir embora para casa. Então, o eleitor pode, mas manifestação silenciosa, pode com seu broche, com sua camisa, lá, com sua bandeira. Votou, vai embora. Certo. Doutor, o senhor já falou nisso, mas eu vou pedir para a gente ratificar. A questão do dia 6, o dia da eleição, a distribuição de santinho e material impresso, extremamente proibido. Extremamente proibido. E agora a questão digital, né? Vamos falar novamente para o nosso eleitor. Você está num grupo de WhatsApp e você começa a mandar ali propaganda do seu candidato, igual você falou, estou indo votar no fulano de tal, vamos lá votar, aquela coisa. É proibido. Se houver uma denúncia, a pessoa vai sofrer as sanções da lei. Pode sofrer a sanção da lei, porque veja bem, o WhatsApp ele não é considerado uma rede social. O WhatsApp ele não é considerado uma rede social, acredita? É mesmo, doutor? Não é considerado uma rede social. E grupos, é um grupo fechado ali. Talvez seja assim, grupo da Rádio Onda Oeste. Grupo dos juízes. O grupo, então pode falar, não, isso aqui está transmitido para minha família. Eu sugiro não fazer. Entendi. Sugiro não fazer, porque vai considerar, transmitiu, passou para mim, tirou um print. Ele vai falar, não fui eu que fiz. Que vaga, não fui, né? Porque hoje em dia tem gente do mal também, né? Sim, com certeza. No grupo, você tira um print e tem a sua fotinho lá em cima e manda para o Ministério Público. Vou saber que está lá no grupo, se estava no grupo, onde que estava no grupo, até para você provar, você vai responder o processo. É melhor evitar. Teve o período da campanha. No dia não é, vai e vota e acabou. Vai e vota e acabou. Mas... E inclusive reforçar, né, doutor César, que essa, inclusive essa manifestação orgânica, vamos dizer assim, né? Quem dirá aquela impulsionada, paga, né? Que o eleitor já desde hoje é proibida. Desde hoje é proibida. Mesmo para o eleitor. Mesmo. O eleitor ele pode só no dia. Isso é para o candidato, porque o candidato que pode pagar para impulsionar. Só o candidato vai pagar lá, né? Agora o eleitor hoje ele pode colocar lá no seu WhatsApp, no, na,
no Instagram. Desde que não seja impulsionada. Desde que não seja impulsionada. Desde que não seja impulsionada. Mas no dia da eleição, ninguém. Perfeito. Ô, doutor César, em relação ao uso de aparelho de celular dentro da sala de votação, toda eleição a gente vê, o senhor fala, a Justiça Eleitoral reforça, e toda eleição a gente vê casos de pessoas querendo entrar. Votar. Olha, nós não tivemos, as últimas eleições que nós tivemos aqui, graças a ética das pessoas, eles obedecem. Uhum. Eu sempre me pergunto assim, essa eleição no máximo estamos prevendo uns 10 a 15 segundos por eleitor, que leve 30 segundos por eleitor, porque são 5 números do vereador, 2 de prefeito, 7 números, você vai digitar ali, é rápido. Uhum. Qual é a urgência de você ficar 30 segundos sem o seu celular? Ah, eu sou médico, mas não é possível que 30 segundos você não consiga ficar sem o celular. Ah, eu sou pai, minha criança está em casa. Me desculpe, mas é impossível 30 segundos não poder ficar sem o celular. No máximo. Não é, no máximo. No máximo. É algo que, por quê? Tudo bem, a gente pode ir lá com a sessão. Porque se a gente falar para alguém ficar na fila sem usar o celular, vai dar uma comoção geral, todo mundo morre por, por ausência de mexer no celular. Então é permitido. Só na hora que você vai na urna, você deixa numa cadeira do lado, os mesários estão todos treinados para deixar na mesa do lado. O eleitor vai ver onde está o seu celular e vota sem o celular, porque não pode. Até porque hoje tem um e-título, né? O e-título você apresenta para o mesário, mas depois deixa o seu celular ali. Desde que esse e-título, foi boa a sua pergunta, Paulo, porque o e-título tem que ter foto, porque senão se ele não tiver foto, ele é só um título normal. Então, se o e-título... Ah, mas eu posso votar com o meu e-título? Depende. Tem foto no seu e-título? Tem. Então, se você pode... Não tem foto, ele é um título normal. Entendi. Como se fosse de papel. Então tem que aí, no caso, você precisaria apresentar um RG. Um RG, uma CNH, CNH digital, CNH em papel, passaporte, mas tem que ter um documento com foto. Doutor, sobre o transporte de eleitores, é preciso haver uma atenção especial nisso para não caracterizar, né, o transporte de eleitores em veículos particulares, que é proibido, né? Tem os veículos já... Previamente cadastrados. Previamente. Isso. Agora, tem que tomar cuidado também, porque a gente mora muito numa parte de roça, né? Nossa região é com muita roça. Então, tem as pessoas que querem... Ah, deixa que eu te dou carona, mas você vota em fulano de tal. Te dou carona e vota em fulano de tal. Como tem aqueles que simplesmente estão pegando uma carona para vir para a cidade. Então, a gente tem que tomar um pouco de cuidado com isso, porque nós moramos numa região que... É costume pegar carona. Eu vou para São Roque trabalhar, sempre tem gente pedindo carona, então é costume. Então, nesse dia, pessoal, não dê carona, porque pode caracterizar, ainda justamente estou indo votar, deixa na frente da escola, e aí uma autoridade vê se deixando lá, até você explicar, não, eu só dei uma carona. Mas você vai ter que explicar. Sim. Inclusive, pode ser preso em flagrante nesse caso. Uhum. Pode ser preso em flagrante. Inclusive, você pode ficar sem votar, porque você vai levar lá e eu estou andando pela cidade, sua audiência de custódia vai ser 6 horas da tarde. Já fechou as eleições. Tá certo. Doutor César, reforçando então para o eleitor que está nos ouvindo e nos assistindo, o que é preciso levar no dia da votação e qual vai ser a ordem da votação desse eleitor? Levar o número do seu título... E um documento com foto. Ah, eu não tenho meu título, não tenho o meu número, não sei. Esse ano vai ter uma novidade lá, que vai poder falar o número do CPF. Que se eu perguntar para vocês aqui, fazer um teste, quem lembra o número do título? Alguém lembra? Não, aqui? Não lembro. Do CPF lembra, né? Sim. Então tem essa novidade na nossa urna aqui. Vai poder, não é que só, vou frisar bem. Não pode só levar o CPF. Não é isso que eu estou falando. Você tem que levar um documento com foto. RG, CNH, CNH digital, passaporte ou sua carteira de trabalho, desde que seja uma carteira de trabalho física. Não vai ser aceito a CTPS digital. Por que, Edgar? Não me pergunte. Não sei. Não sei. Só física. Eu não lembro o meu número do título, eu não sei onde está meu título. Você pode ligar no cartório, eles vão passar para você. Ou os mesários foram orientados que se você me informar o seu número do CPF, eles vão conseguir te localizar lá na hora. Uhum. Então, para a gente tentar agilizar. Aí vê, qual é o seu CPF, Edgar? Tal. Ah, é o Edgar
pode votar. Aí dá o documento, ó, então, confirma. Então, essa é a grande novidade. E as urnas são novinhas. A gente está prevendo uma eleição bem rápida no sentido de primeiro, respondendo a segunda a sua pergunta, os primeiros que vão votar é o vereador, 5 números, depois passa para prefeito, 2 números. Isso daí é imutável, né? Não tem gente. Tem gente que gosta de... Não, vou lá votar no prefeito. É, aí isso... Não, você quer vereador, só votar no prefeito, você tem que fazer alguma coisa com o vereador. Ou você vai anular, ou você vai votar em branco, ou você vai votar em alguém. Mas não tem só como chegar lá para o mesário e falar assim, não quero votar para vereador, eu só vim votar para o prefeito. Porque todo mundo quer votar para o prefeito. É engraçado isso, né? É. Então eles imaginam... Só que prefeito são 2 números. Aí ele digita lá número... não vou falar número nenhum, né? Vai que tem algum candidato. Digita 2 números lá. Aí ele fala assim, mas não tá aparecendo a foto. Que foto? Aí eu não posso perguntar quem você vai votar, porque senão eu quebro o sigilo do voto. Senhora, o senhor, a senhora tá votando para vereador. São 5 números. Ah, eu pensei que fosse para prefeito. O que eu faço agora? Anula aí e volta, são 5 números. Então, primeiro vereador, depois pode levar a colinha também. Uhum. Deve levar a colinha. Deve, né? Levar. Mas para vereador, é aceito só o número, o voto de legenda? Pode até... É possível. É possível, é possível, né? Mas é raro alguém só querer votar na legenda. Na legenda, né? Porque não... Tá certo. É. Doutor, uma curiosidade. Uma pessoa que ela tem dificuldade para votar... Como que ela pode ser ajudada? Não tem excelente pergunta. E depois eu posso só mencionar sobre também criança. Sim, de ir lá claro. Votar, porque sim. Acho que acontece muito problema com os meus mesários, lá eles ficam doidos. Pessoa não tem condição de votar, precisa de ajuda para votar. Ela pode levar um acompanhante. Esse acompanhante, desde que esteja identificado, ela vai ser anotado o nome na ata de quem está o acompanhando. Por exemplo, Edgar não consegue sozinho votar. Um senhor lá que comparece lá com 90 anos. Inclusive, foi essa uma pergunta que me fizeram ontem. Olha, a minha mãe quer votar, ela tem 90 anos, ela usa cadeira de roda, eu posso levá-la lá? Pode. Ela vai acompanhar? Pode. Só que aí tem o cuidado que nós vamos registrar tudo em ata. Quem está acompanhando Edgar lá? É o Paulo, tá? Paulo, qual é o seu CPF? Porque tem o acompanhante profissional, né? Uhum. Sim, sim. E o acompanhante profissional, sem dúvida, né? Sem dúvida. Ele vai numa urna hoje aqui, depois ele vai acompanhar outra urna lá. Para você é um acompanhante. Mas olha que eu bato todas as atas, o que Paulo foi nesse, foi nesse? Foi... Chama o Paulo. Gente, né? Chama o Paulo. Entendeu? O porquê é importante anotar nas atas? Eles vão anotar nos treinamentos. Então, em resumo da sua pergunta, o acompanhante pode ir lá ajudar a pessoa a votar. Antes não podia. Antes não podia, mas nessa eleição houve modificações. Questão da acessibilidade, sabe? Foi a questão da acessibilidade mesmo. Então, vai poder, mas isso vai ser registrado tudo em ata, quem está acompanhando, para a gente depois bater todas as atas e ver quem são esses que estão acompanhando. Tá, senhor. Posso aproveitar da criança? Sim, fica à vontade. Pai, eu sei que você quer levar sua criança para você votar, falar que é cidadania, mas ali não é na hora de ensinar cidadania para uma criança votar. Pode anular seu voto, sem querer. Uma criança aperta um botão errado, pum, apertou. O que é essa tela branco? Pronto, já foi. Já foi o seu voto, não volto mais. Ou ele pode falar assim, a criança. Mãe, é o fulano, né, que está aqui. Pronto, o voto já não é mais sigiloso. Não é sigiloso. Então, quer ensinar a cidadania? A cidadania é... No dia a dia, não é lá, aquilo não é brincadeira, nós estamos indo lá fazer algo sério. É algo sério o pai clicar lá na urna. Eu falei isso para todos os treinamentos dos mesários. Eu, como juiz eleitoral, me comprometo a levar para as escolas, quem ensina a cidadania, convido até os pais, eu vou nas escolas e vou falar sobre a urna eletrônica. Mas no dia não dê problema, porque não é o momento, não é o momento. Sem dúvida. Doutor César, na última eleição presidencial em 2022, a gente teve uma confusão em relação à questão da biometria, né? Muita gente atrasou, algumas sessões ficaram ali meio confusas.
O que o senhor espera, o que a Justiça Eleitoral espera para esse ano em relação a isso? Olha, nossas urnas estão novinhas para ser mais rápido e nossos eleitores aqui não estão todos biometrizados ainda, não estão todos biometrizados. Já estava aberto o cadastro para fazer biometria, mas sabe o que é engraçado, Paulo? A pessoa faz 18 anos, vai no cartório e depois nunca mais volta. Ela tira o título dela e depois nunca mais volta. É engraçado isso, não atualiza os endereços, não atualiza, porque nunca mais volta. Então, quando a gente convoca para as biometrias, as pessoas também não vão, aí dá trabalho. Uhum. O que aconteceu? Dá trabalho no sentido que é difícil a pessoa vir para fazer a biometria. E o que pode acontecer também aqui na nossa região é que muitas pessoas trabalham na roça e vocês sabem que perde o tato, né? As professoras também, né? Com a questão do giz. Então acabam perdendo. Então, por causa disso. Então não é só problema das urnas, sabe? Não é só problema das urnas, mas nossas urnas estão novinhas aqui. E tem a questão também da parceria, né, da Justiça Eleitoral com os órgãos, por exemplo, a Polícia Civil, a pessoa vai lá tirar sua identidade ou renovar sua CNH, ela coleta a biometria e muitas vezes tem essa parceria aí. Porque as pessoas, até em 2022, elas falaram, mas eu não cadastrei, mas por que que tá pedindo? Porque... Outros órgãos, infelizmente, não estão todos... E saiu um boato aí, você falando de outros órgãos, isso é importante, se vocês me permitirem fazer um gancho, que fala que quem votar não vai precisar fazer prova de vida do INSS. Já ouviram esse boato aí? Ouvimos. E como eu sou juiz também na Justiça Federal e faço a parte previdenciária, eu tô com medo que isso dá problema lá na frente. Fala, mas eu votei, cortaram meu benefício. Existe isso na lei? Existe, mas não foi implementado ainda. Então, não é que significa que você vai votar se não precisa fazer mais sua prova de vida. Uma coisa, outra coisa, outra coisa. Vá fazer sua prova de vida, porque isso foi... isso na lei, mas não pode, não vai ser usado, gente. Pelo amor de Deus, só vai dar problema para mim lá depois, quando estiver vendo os previdenciários do senhorzinho e da senhorinha. Mas eu fui votar, mas não vai servir, tá bom? Doutor, o governo de Minas não decretou esse ano a lei seca. Não decretou. Tem um lado bom e um lado ruim. Sempre o lado bom e o lado ruim. Mas depois eu vou falar uma coisa. O não decretação da lei seca não revogou o Código de Trânsito Brasileiro. O artigo 306 continua vigendo. Se o senhor dirigir bêbado, o senhor pode ser preso em flagrante por dirigir bêbado. Ah, mas não teve lei seca. Gente, lei seca é pro-eleitoral, mas o CTB, o Código de Trânsito Brasileiro, vai continuar existindo. Se alguém vê você dirigindo bêbado, você vai ser preso em flagrante, levado lá diante de custódia, vai ser depois às 6 e não vai dar tempo para fazer antes. E eu tenho 24 horas para fazer. Outra coisa, não vai ter. Alguns ficaram contentes, outros ficaram tristes. Vou falar o porquê. Contente, os bar ficaram felizes. Certo, está aberto. Não vai precisar fechar. Por outro lado, quem cuida às vezes da segurança pública, quem cuida que é pai, mãe... Mas isso vai dar problema, isso vai dar... Então, agradar todo mundo. Tem jeito. Mas não está proibido, realmente. Mas vota lá e mão na consciência, né? Porque mão na consciência, mas não vai ser proibido. Sem dúvida. Doutor César, e em relação ao resultado da eleição? Espera-se ser mais rápido? Tem novidade na logística para esse ano, né? Esperamos ser rápido, porque, olha... São 5 municípios, para mim está sendo uma experiência... Primeira vez que eu estou fazendo em 5 municípios, é a primeira vez mesmo. E o nosso cartório eleitoral também é a primeira vez, então para a gente está novo isso. Então o que nós fizemos de novidade? Nós, né, com a autorização do tribunal, Tribunal Regional Eleitoral, cada uma dessas cidades vai ser transmitido os votos diretamente da cidade. Antigamente vinha tudo para Piauí. E aí tinha aquilo... Demorava, né, para sair. Então, esse ano que nós vamos fazer, nós tínhamos urna de 2 horas e meia para chegar em Piauí, que é lá da Serra da Canastra, lá de São Roque de Minas. Imagina esperar 2 horas e meia para chegar, atrasa o fechamento. Então, esse ano nós homologamos alguns pontos diretamente desses lugares das cidades, lá de Doresópolis, aqui em Piauí, Piauí é que vai ser mesmo, né? Capitólio, Vargem e São Roque. Para essas cidades... A hora de transmitir vai ser lá no Fórum de São Roque, vai ser direto de alguma escola, vai ser direto. E todos os pontos foram homologados. Antes dessa eleição, nós levamos computadores, vai ser esse computador, verificaram, aprovaram. A pessoa que vai se fazer é essa pessoa, aprovaram para poder transmitir. Então a gente espera que vai ser mais rápido. Essa é uma novidade, eu estou bem.
ansioso para ver essa acontecer isso aí, viu? Vai dar certo. Uma notícia muito boa e teremos aí um resultado mais rápido. É, tomara, né? Tomara. Vai dar certo, mas vai dar certo. Estamos torcendo lá. Com certeza. Doutor, mais alguma informação que o senhor acha pertinente nesse momento passar para os candidatos e a comunidade em geral? Nós estamos na reta final e às vezes na reta final a pessoa pode perder um pouco as estribeiras, sabe? É, não vale tudo. Agora eu já vou continuar. Nós estamos com uma eleição bem tranquila mesmo. Há alguns problemas, que se não tivesse problema, não é eleição. Há algumas discussões, se não há discussão, não é eleição, não é uma discussão política, né? Então, mantenha a calma, que nós estamos à reta final, tudo está correndo bem, dentro do previsto, e domingo acho que vai ser sucesso aqui na nossa região. Vai ser sucesso mesmo. Estamos torcendo para isso, doutor. Muito obrigado, doutor César, por aceitar o nosso convite, é estar aqui um mais uma vez no Jornal da Onda. Leve um grande abraço para todas as meninas superpoderosas do lado. Nós temos um uniforme agora, estão querendo que eu use um uniforme também ainda. Obrigado, são profissionais do mais alto gabarito, né, Edgar? Requisitadas, qualquer informação, sempre a... Olha, eu tenho o privilégio, Paulo, de trabalhar com aquelas mulheres lá, viu? Eu falo que essas mulheres, brinco com elas, são superpoderosas, são mesmo. Porque às vezes eu, no correria do dia a dia, elas falam uma coisa e falam, puxa, não tinha pensado nisso, aquele toque feminino, né? Aquela bondade, aquela carinho, que às vezes a gente chega e não, faz assim, vamos fazer aquele assim, detalhe. Que acha, aquele detalhe. Eu amo trabalhar com aquelas superpoderosas. Tá certo, doutor. Muito obrigado pela aceitação do convite, tá? Sim, desejamos sucesso nessa reta final. A vida volta ao normal a partir do dia 7, né? Para todas as pessoas que estão aí nesse momento de eleição, um discurso daqui, briga daqui, defende um candidato aqui. Mas a vida volta ao normal, né? As coisas têm que se assentar. Eu falo assim, amanhã ele é seu vizinho, do mesmo jeito que ele é hoje, que você está brigando. Amanhã você vai pedir ajuda para ele que você brigou hoje. Então pense antes de você, né, brigar por questões. É verdade. Doutor, sucesso. Estamos aqui à disposição. O que precisar é só contar com a gente. Obrigado mesmo.